Salve, salve clã, salve, salve família, mais um dia, mais um vídeo. E hoje vou estar trazendo pra vocês aqui a localização do Jin. Isso mesmo, cara, o Jin ele tá aqui no mapa. Você consegue desbloquear ele no final do jogo, né? Acho que é liberado uma localização, porque eu mapeei tudo antes e não tinha encontrado ele. E logo depois ele reapareceu, né, depois que eu finalizei o modo história, né. Depois que finalizou o modo história, vocês vêm pra essa localização que eu vou mostrar pra vocês aqui, bora lá. Aqui, ó, nessa parte do deserto aqui em cima, você pode sincronizar tanto ali em cima. Vim aqui embaixo, ó, Cidade Redonda, aqui em cima, ó, você pode sincronizar aqui ou sincronizar aqui embaixo. Ele vai estar bem aqui onde eu tô. Ou sincronizar aqui embaixo. Ele vai estar bem um pouquinho à frente de onde eu tô, mais ou menos em cima, tá vendo, ó? Aquela montanha ali, ó, uma montanha ali, a sinagogazinha lá, ó, um quartel, eu acho. Vai estar bem ali na frente. Vou estar descendo aqui, ó, fazer toda a caminhada para vocês estarem vendo. É a apariçãozinha rápida. Eu recomendo não, como é que fala? É chegar muito próximo, senão ele some. No meu caso, eu acabei me aproximando demais. Eu acho que se você não ter contato com ele, não chegar próximo dele, ele fica ali para sempre, cara. Creio eu. Mas eu, como eu me aproximei muito, ele sumiu, meteu o pé. Queria treta comigo de novo, não. Ele passando por aqui, ó. Tem um lugarzinho no lado esquerdo aqui com uns. Com os ladrãozinhos ali fazendo fogueira. Ele vai estar bem aqui embaixo, ó. Passa essas arvorezinhas. Ali, ó. Já tá logo ali na frente, ali, ó. Catando cavaco no chão ali, ó. Apariçãozinha bem rápida mesmo. É tipo um easter egg do próprio jogo, né? Do próprio final do jogo. Deviam ter colocado antes do final do jogo, pra gente ficar meio. O que é aquilo ali, sem saber o que é, mas colocaram no final, depois de toda a descoberta. Não fica muito assim. É, não te deixa muito com vontade de querer saber o que é, porque você já sabe, mas. Se vocês quiserem vir aqui, ó, na localização que eu te mostrei, fiquem de longe, saiam de perto, que vai estar sempre a miragem ali. Você vai poder estar sempre vendo essa miragem. Mas se você se aproximar. Ele vai fugir, a miragem vai desaparecer. Miragem não, né? Não é uma miragem, acho que é ele mesmo. Ou não é? Aí que ficou a dúvida, é ele ou não é? É ele, eu sei que é ele, mas não sei se é o real, se é uma miragem, se é o deserto fazendo efeito, mas ele tá ali, ó. Ele meteu o pé. E é isso, família, espero que vocês tenham gostado. Vão lá, façam seu contato com ele. E já deixa aquele likezão, se inscreve. Tamo junto, família, até o próximo vídeo. Fui!